E aí, rapaziada, beleza? Mais um vídeo começando. Ou como nos outros vídeos, salve, salve, rapaziada. Tudo de buenas. Hoje comprei uns falantinhos pro meu carro, mesclado. Até que enfim. Já tá aqui, ó. Esse falantinho de 6. Tô indo pra casa agora. Vou fazer a instalação deles. Que demais! Não aguento mais ficar sem som no carro. Eu já tava fazendo lá na loja mesmo. Peguei as chaves emprestadas lá com o pessoal. Como tava muito cheio lá, eu mesmo vou instalar. Só que esses falantes eu esqueci de um detalhe. O Corsa é meio enjoado. E a furação dele não bateu com a do carro, caralho. Aí o que eu vou ter que fazer? Novos furos. Ah, bosta mesmo, viu? Mais ou menos, eu não vou me... Fiação já tem passado, então vai ser mais fácil. Mas ter que ir pra casa, dar um jeito de furar a porta ali onde vai colocar os parafusos. Tem que passar lá no meu pai pegar a furadeira que eu já tinha entregue pra ele. Foda, achei que já ia estar curtindo um somzinho aqui. Mas por um lado foi bom, eu tava esquecendo de filmar. Antes de qualquer coisa também, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha aí com os amigos. Fazendo uma sériezinha aqui das coisas que eu tô fazendo mesclado. Como vocês já viram, já troquei direção. Encomendei mais umas coisinhas aí pra ele, esperando chegar. Eu ia colocar umas rodinhas nele, mas tive um imprevisto aí, tive que mudar os planos. Aí eu acabei comprando os falantinhos, vou instalar nele. Espero que dê certo, né? Espero que essa ferramenta que eu tenho lá em casa dê pra colocar. E torcer também para os fios não estar quebrados, porque senão tem que mexer com trocar fio. E agora a hora que já é. Aí só segunda-feira para mim comprar a fiação nova. Tava olhando aqui, a fiação dele tá bem ressecada já, das portas. Mas vai dar bom, tem fé. Então tô indo pra casa. Daqui a pouco eu volto. E vamos nessa, né? Ah, o sinal tá vermelho, o cara não vai, aí o voo é doido, ó, é porra louca, sai enfiando a caminhonete. Esse é o brasileiro. Educação no trânsito tá 1000. Não façam isso, meus amigos. Depois você bate ainda, você que tá errado, que você vai bater atrás. E vamos nessa, né? Rapaziada, de que eu já coloquei, ó. Tive que fazer uma manobrinha aqui, suportezinho, porque não bate no Corsa. E eu vou ter que soltar de novo, porque eu esqueci de pôr por trás aqui, ó. Senão o tampão não vai entrar. Eu não tô filmando, que eu tô na garagem aqui e tô sem suporte para prender a câmera. Mas depois já vai ver com ele ligado aqui pra ver como vai ficar, beleza? Já volto. Galera, hein? Tá instalado, ó. Deixa eu desligar aqui, senão eu levo strike no vídeo.
Mais uma coisinha aqui, pronto no mesclado. Agora pôr a tampa aqui. De lá eu já coloquei, ó. Tá aguentando mais ficar sem som não. Então deixa eu fechar aqui, daqui a pouco eu volto. Salve rapaziada, beleza? Só fazendo esse vídeo pra falar, o vídeo aí eu instalando o som acabou dando pau em várias partes. Não sei o que eu arrumei, teve parte que nem filmou. Eu achei que tinha apertado o REC aqui pra gravar e não tinha. E ficou isso daí mesmo, mas pra não deixar ser um conteúdo aí no canal, tá aí. Antes de qualquer coisa, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha aí com os amigos. Tá chegando umas coisinhas aí pro mesclado que eu pedi. E aos poucos vou ajeitando ele. Vamos ver para ano que vem, tô com ideia de pintar ele. Daí vai deixar de ser mesclado, tá? Mas vai ficar top. Bom galera, o vídeo de hoje foi esse. Não ficou muito legal, mas como eu falei, se não postar o YouTube entende que não tá movimentando o canal, aí fica foda. Então tá aí só pra dar uma continuação aí da saga do mesclado. E chegando essas coisas aí que eu pedi, eu vou soltando vídeo aí, mostrando aí o que eu tô fazendo pra tá dando uma melhorada nele, seja esteticamente ou performance, ou sei lá. Então, isso aí, brigadão pra quem chegou até aí no vídeo. Tamo junto, até o próximo.